Primeira coisa, descobrir o que está causando o desgaste. É a primeira coisa que você tem que fazer. Pode deixar um pouquinho essa tela? Para o pessoal em casa poder olhar. Primeira coisa é você descobrir o que está causando o desgaste. Como é que você vai descobrir isso? Não é com uma bola de cristal. É observando e conversando. Então, você vai ter que conversar. Você que não gosta, diz que não sabe, vai ter que conversar. Descobrir. Vem cá, Cíntia. Aonde eu tô me excedendo e o que, que eu posso fazer para resolver o problema? Aí a Cíntia vai falar, olha, você excede nisso, nisso, nisso. Depois, eu vou dizer aonde ela excede, mas eu não posso falar com raiva porque ela falou de mim. Eu tenho que deixar a emoção de lado. Tom, tem que continuar, né? Não posso me justificar. Ah, eu acho que você excede nisso. Não, você tá louco. Tá, não, acabou a conversa. Não é assim que funciona. É comunicar os fatos. Isso me incomoda. Isso me incomoda. O que que desgasta? Você tem que identificar. E isso se descobre conversando. Exatamente. E você descobrindo isso, que está causando o desgaste, porque às vezes você vai expor muitas coisas. Coisas que te desagradam, coisas que você não gosta. Mas vocês têm que chegar a um, sabe, a um ponto fixo. Não, é isso aqui que está causando isso, esse monte de coisa. Né? Então, por exemplo, a gente falou do ciúme, né? Às vezes, se uma pessoa fala assim, não, eu não sou ciumenta, eu não sou uma pessoa que tem o ciúme excessivo. Aí você começa a pontuar, não, é isso, é porque eu acho que você tá com outra, é porque é das redes sociais, e aí você vai voltando, não, é realmente, eu tô vendo coisa onde não tem. Então, o meu problema é o ciúme. Ah, o meu problema é um trauma que eu vivi no passado, então eu preciso resolver isso aqui, porque isso está desgastando o meu relacionamento. Ah, são as amizades, eu tô vendo que o fato de eu priorizar as amizades, eu tô desgastando o meu casamento. Então, encontrando isso, né, encontrando esse problema, então é esse problema que você vai resolver, é esse problema que você vai atacar e vai parar de atacar o outro. Ó, a Iranilza escreveu assim no Facebook, aqui, tô lendo a mensagem dela. Na hora da raiva, ninguém tem tanta paciência assim. São as desculpas, sabe? Tá com raiva, sabe? Você tá ali com raiva, então você fala pra pessoa assim, eu tô com raiva e não vai ser bom eu falar agora. Vai embora, sabe? Vira as costas, vou no banheiro, vou lavar meu rosto, sabe? Eu vou sair daquela situação. Porque se ficar dando desculpa... Outra coisa, a gente só vai ficar bom em uma coisa com a repetição dela. Se você falar, não tenho paciência, então você não tem. Mas se você começar a exercitar a paciência, você vai ficar bom em paciência. A Cíntia ficou ótima. Tem, porque se às vezes... Eu também. A gente completou mais um ano de casado agora, essa semana que passou. Um aniversário de casamento. Hoje, o que há anos atrás nos incomodava, hoje não incomoda. A gente tem paciência um com o outro nas coisas... perdão. Nas coisas que têm de ser toleradas. Isso foi exercitado. A repetição vai fazendo com que você fique bom naquilo. Então não adianta falar, eu não tenho paciência. Exercite a sua paciência. Porque raiva, a gente também sente raiva. Porque às vezes olha pra gente, acha que eles não passam. Não, a gente sente raiva. Só que eu soube lidar com a minha raiva. Quando eu ficava com raiva de alguma coisa que ele fazia, a forma que eu falava com ele, eu já demonstrava isso. Não precisava nem falar. Ela já fazia a cara de quem chupou limão. Sabe quando você chupa um limão e fica assim? Ela já fazia na hora. Mas aí eu aprendi. Mudou. Então, eu respirava. Não, então deixa eu expor pra ele o que eu não gostei. E resolveu, então quer dizer, eu aprendi isso. Aí, Cíntia, cabe até um versículo. Aquele que diz, irai-vos e não pequeis. Olha a profundidade disso. Irai-vos. A ira não é uma coisa boa, mas é um sentimento que eu não posso controlar. Se alguém pisar no meu pé, eu vou ficar irado. Se alguém for injusto comigo, eu vou ficar irado. Vai vir na hora a ira. Aquele sentimento de, poxa, eu tô sendo injustiçado. E não pequeis. Eu tenho que decidir a atitude que eu vou tomar com aquele sentimento ruim. Então, às vezes, você passa por uma situação que você se ira, mas você tem que decidir. Eu não posso tomar uma atitude com a cabeça quente, porque a consequência vai ficar. Daqui a pouco a emoção passa e a consequência fica. Então, é o que eu falei, a prática vai levando você a um exercício melhor. Você vai ficando bom naquilo. Isso. E... um próximo passo, dar um tempo para se cuidar, né? Então,
Você tem que dar esse tempo para você que às vezes tá muito desgastado, sabe? Tá muito machucada, tem esse problema de ciúme, carrega dentro de si traumas. Então, respeite o tempo de cada um também, né? É dar esse tempo para você se cuidar. Não, peraí, eu preciso resolver esse ciúme excessivo que eu tenho. Eu preciso resolver essa insegurança. Eu preciso resolver essa questão que está dentro de mim para que o meu casamento, né, venha mudar. Se você é solteiro, né, não, eu vejo que eu só entro em furada. Mas é porque eu vejo que eu não tenho critérios. Eu carrego dentro de mim ideias erradas, pensamentos errados, até mesmo a carência. Então, deixa eu resolver isso primeiro e depois eu penso em entrar em algum relacionamento. Então, dar esse tempo para você se cuidar é importante. E é saudável. Esse tempo é bom. Sabe, eu precisei de tempo para mudar algumas coisas em mim, para rever outras coisas que eu achava que cabia, que eu achava que estava certo, não estava, Cíntia também. Ela precisou dar esse tempo para mim. Tem gente que tem uma conversa hoje já quer mudança, tem a conversa de manhã já quer mudança à noite. Não. Tem gente que tem o seu tempo e esse tempo tem que ser respeitado. Então você também tem que respeitar o seu tempo. Eu já vi gente que não conseguiu mudar e disse, ah, não vou mudar nunca mais. Não, você vai mudar. Claro que vai, mas você tem que se dar esse tempo. Se permitir esse tempo, que você falou muito importante, de não entrar num relacionamento. Tem gente que quer curar um amor com outro amor. Tá toda bagunçada, toda cheia de ferida, sabe, dentro de si, no coração, e já vai de novo pro relacionamento. E como a gente fala muito da questão assim, né, de as pessoas acabam se espelhando muito em famosos, uhum. A gente vê isso, né, sempre se repetindo. A pessoa tá num relacionamento, acabou, daqui a pouco, ah, já tem uma foto com outra pessoa. A fila anda. A fila anda, já tá namorando o outro. Quer dizer, nem se resolveu um problema. É um problema que vai levando pra outro. E hoje isso é aplaudido, sabia? Ah, a fila anda, ela já tá com outro, ele já tá com outro. Ah, mas a vida é dela. Sem dúvida, a vida é dela. Cada um faz com a vida o que quiser. E nós queremos fazer da nossa vida ajuda para aqueles que querem. Então, assim como a pessoa pode, da forma que ela quer, da forma que ela acha certo, divulgar as bagunças que ela faz, nós também estamos aqui para ensinar o caminho que funciona, o caminho que dá certo. Cada um faz a vida que quer, nós queremos ajudar. Nós queremos ensinar o amor inteligente. Então, por favor, fez bem para você? Fez bem? Toda semana sair com um camarada diferente? Toda semana sair com uma mulher diferente? Tá te ajudando? Você tá legal? Essa é a história que você quer contar para os seus filhos amanhã? O que eu posso fazer? Agora você que tá ferido, machucado, sabe? Você tá vendo que não funciona, não dá certo. Você quer unir uma família e não tá conseguindo. Você quer encontrar uma pessoa para viver junto com ela. Então aí eu entro na terceira dica de como reverter o desgaste, que é buscar ajuda no lugar certo. Você pode buscar ajuda em vários lugares, inclusive em vários lugares errados, mas você pode buscar ajuda no lugar certo. E eu queria já abrir aqui um parênteses e convidar você para participar das palestras presenciais da Terapia do Amor, onde nós abordamos esses temas com mais profundidade e ajudamos ali casais e solteiros, viúvos, divorciados, pessoas que estão traumatizadas, depressivas, angustiadas, a vencerem. Se você quer ajuda, toda quinta-feira no Templo de Salomão, em 3 horários, você pode participar das palestras. 10 da manhã, 3 da tarde e 8 horas da noite, na Avenida Celso Garcia, 605, no Brás, na Zona Leste. Você pode participar também pelas redes sociais e entrar no site terapiadoamor.tv para ver os endereços de outras localidades em todo o Brasil para você participar das palestras presenciais da terapia. Se você mora na Zona Sul de São Paulo, eu e a Cíntia estamos às quintas-feiras, 8 horas da noite, aqui na João Dias, no número 1800, em Santo Amaro. Inclusive, nós atendemos. Se você quiser um atendimento, nós estaremos à disposição. Agora, você tem que fazer a sua parte. O problema não vai se resolver sozinho.